quem é você que de repente apareceu em minha vida, fazendo renascer a ilusão perdida que há muito tempo adormeceu dentro de mim. Quem é você? Será um anjo bom ou será o meu pecado? Vocês estão amando certo ou errado? Somente o tempo é quem me poderá dizer quem é você que de repente encheu de luz o meu caminho. Eu que andava muito triste, tão sozinho, agora estou amando alguém que mal conheço. Quem é você? Qual o segredo que você traz escondido? Quem é você? Por que de amor estou perdido? Se o meu destino, sei que eu encontrei o meu. Bom demais! O sol chegou tão atrevido, penetrando na cortina. Eu posso ver todo o seu corpo descoberto, linda, linda. E uma vontade me queima todo, me pedindo pra ficar. Mas o relógio logo desperta, tenho que ir trabalhar. Me aproximo, ponho meu corpo no seu corpo devagar. Suavemente beijo seu rosto para não te acordar. E no esforço eu vou saindo e deixo aqui meu coração. E no meu carro me acompanha uma tal de solidão. E no trânsito agitado eu sofro todos os meus pensamentos estão com você. No retrovisor eu vejo seu rosto, dá vontade de voltar e te amar de novo. Mas o trabalho me chama, tenho que te esquecer. Me aproximo, ponho meu corpo no seu corpo devagar. Suavemente beijo seu rosto para não te acordar. E num esforço eu vou saindo e deixo aqui meu coração. E no meu carro me acompanha uma tal de solidão. E no trânsito agitado eu sofro todos os meus pensamentos estão com você. No retrovisor eu vejo seu rosto,
trabalho me chama, tenho que te esquecer. Valeu! Obrigado! Bom demais!